A investigação iniciou há três semanas, a partir do monitoramento do homem que recrutava as pessoas para participarem do esquema criminoso. De acordo com a polícia, Bruna Tavares e Maria Oliveira já haviam embarcado para São Paulo com as cápsulas de cocaína dentro do estômago. Só que, lá no aeroporto internacional de Guarulhos, tiveram um imprevisto e não puderam embarcar para a Europa. Ao retornarem ao Amazonas. No bairro Mauazinho, aqui em Manaus, foram presas em flagrante juntamente com Daniel Menezes, que, segundo a investigação, seria o responsável pela distribuição da droga no bairro Praça 14 e também por coptar as mulas para o tráfico internacional de drogas. Cada uma das mulheres receberia 15 mil reais para levar as 45 cápsulas de cocaína pura para a França um esquema que renderia ao tráfico. Mais de 250 mil reais. A polícia segue com a investigação para identificar os fornecedores dessa droga. A gente já tem algumas informações que levam aí a participação de outras pessoas envolvidas nesse esquema criminoso. Né? Agora nós vamos intensificar as diligências policiais para qualificar essas pessoas e representar pelas medidas cautelares cabíveis aí para retirar todos eles de circulação. O trio foi indiciado por tráfico de drogas e associação para o tráfico e ficará preso à disposição da justiça.